desejos, lá estão os seus desejos, vão já já realizar. Eles são seus padrinhos, padrinhos mágicos. Boa tarde, voltei com a nossa aula de matemática, a última aula da semana. Vocês estão aí até dando glória a Deus, né? Que acabou. Ó, vamos passar o álcool em gel na nossa mão para poder nos proteger contra o coronavírus, tá bom? Ok? Agora nós vamos entrar na nossa aula de hoje, porque já tem muita coisa para falar. Só que antes nós vamos relembrar algumas coisas que nós já aprendemos. Nós aprendemos a família do 10, que é o 11, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Nós aprendemos a família do 20, que é o 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. A do 30, que é o 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Não, 40 não. 40 não faz parte da família do 30. Agora a gente também aprendeu a família do 40, que é o 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. E por último, nós aprendemos a família do 50, que é 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58 e 59. Nós aprendemos o dezena e unidade. Ó, dezena é quanto? É 10, não é? Lembra que a tia explicou sobre a casinha? Que uma casa de dezena cabe em 10. E uma casa de unidade só cabe 1. Então, se eu tenho o número 32, eu vou ter que fazer duas casinhas, tá vendo? De dezena. Porque cada um cabe em 10. Então, aqui nós temos 10 cabecinhas. A tia vai, não vai escrever todas, não. 10 cabecinhas. Ó, e mais 10. Que aí formam 30, tá vendo? Então, ó, 3 unidades e 2... Não, 3 dezenas e 2 unidades, tá bom? Então, a gente bota o 3 aqui e 2. A gente não precisa fazer as 3 casinhas, não. A quantidade de casinha, não. Só pra vocês terem uma ideia, que o número da frente vai pra cá, pra dezena, e o de trás pra unidade. Nós também aprendemos sobre o... dúzia e meia dúzia. A dúzia são 12. Meia dúzia é a metade. Metade de 12 são 6. Porque, ó, se eu somar 6 mais 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu tenho 12. Então, a metade de 12 são 6. Então, uma dúzia são 12 e meia dúzia são 6. Nós também aprendemos sobre a adição. A adição é a continha de mais, de somar. Vamos lá, a gente vai botar aqui um exemplo para vocês. 4 mais 3. Tem 4 em cima e o 3 embaixo. Vou botar os palitinhos. 1, 2, 3, 4. E embaixo eu tenho 3, então eu vou botar 1, 2, 3 palitinhos. E depois eu vou juntar tudo, vou somar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, 4 mais 3 são 7. Nós vamos aprender hoje sobre os probleminhas. E para eu ensinar vocês, eu peguei lá emprestado com a tia Priscila uma caixa problemática. E aqui dentro tem probleminhas para a gente poder resolver. No probleminha, é quase igual a continha de mais. Mas é diferente, porque tem uma historinha. A tia vai ler aqui e a gente vai interpretar essa continha, tá bom? Leonardo tinha 3 maçãs. Na nossa continha de probleminha, sempre vai ter o cálculo e a resposta. Tá vendo? O cálculo e a resposta. Aqui nós vamos contar para a gente poder ter o resultado e aqui nós vamos explicar. Ó, Leonardo tinha 3 maçãzinhas. Então, o nosso amigo Leonardo tinha 3 maçãs. Ó, uma maçã, 2, 3 maçãs. Tá vendo? Foi até o mercado e comprou mais 2. Então, vamos montar aqui. Ó.
Ele tinha uma maçã, tinha três maçãs e foi comprar mais duas. Então a gente já sabe, ó. A gente vai botar o 3 em cima e o 2 embaixo, porque ele adquiriu, ele foi lá e comprou. Vai colocar o sinalzinho de menos aqui, porque ó, ele ganhou. E quando a pessoa ganha, ela soma, tá vendo? Ele não ganhou, ele comprou, mas ele recebeu mais, entendeu? Então soma. Aqui nós tínhamos 3 maçãs. 1, 2, 3 maçãs. E ele comprou mais 2, então ele ficou com mais 2 maçãs. No total, quantas maçãs ele ficou? Vamos contar todas as maçãs juntas, as 3 que ele já tinha e as 2 que ele comprou. 1, 2, 3, 4, 5 maçãs. No total, ele ficou com 5 maçãs. Mas o nosso probleminha não acaba aí, porque a gente já resolveu o cálculo, mas faltou a resposta. A tia sempre vai botar a resposta, vocês só vão colocar o númerozinho. Mas, ó, com quantas maçãs Leonardo ficou? Leonardo ficou com 5 maçãs, porque ele tinha 3 e comprou mais 2. Então, o nosso amigo Leonardo ficou com 5 maçãzinhas. A tia vai fazer mais um exemplo para vocês. Vamos lá. Ó. Em uma casa tinha 2 vasinhos de flores. A gente já sabe que na casa lá tinha 2 vasos de flores. Então a gente vai colocar o nosso número 2 aqui. A dona da casa comprou mais 2 vasos. Ela foi lá e comprou mais 2 vasinhos de flores. Quantos vasos essa casa ficou? A casa ganhou mais vasos, né? Ela já tinha 2 e ganhou mais 2. Então, é uma continha de somar. Todos os nossos probleminhas vão ser de somar. Que a tia vai passar, mas não são todos os probleminhas que é só de somar, não. Tem probleminhas que é de perder, mas vocês ainda vão aprender. Então, ó, vamos focar aqui, ó, que todos os probleminhas que a gente vai passar agora são demais. Nessa casa tinha 2 vasinhos, ó. 2 vasinhos de flores. Vou desenhar aqui pra vocês. 2 vasinhos de flores. 1, 2. A dona da casa foi lá e comprou mais 2 vasinhos, tá vendo? Ela foi lá e comprou mais 2. Ela tinha 2 e comprou mais 2. Então vamos contar. Ficou 1, 2, 3, 4 vasinhos. 4 vasinhos de flores ao total. Então a gente já sabe que nessa casa já ficou com 4 vasinhos ao total. Porque tinha 2 e chegou mais 2 que a dona da casa comprou. Então a gente vai escrever aqui, ó. A tia sempre vai deixar escrito, vocês só vão colocar o número. Mas olha como é que escreve. No final pergunta com quantos vasinhos a casa ficou. Então, ó, a casa ficou com 4 vasos. A casa tinha 2, a dona da casa comprou mais 2 e a casa ficou com 4 vasinhos de flores. Eu espero que vocês tenham entendido o probleminha. Vou fazer mais um, o último para a gente poder, ó, entender melhor. Esse aqui é para a gente aprender melhor. A gente tinha todas as dúvidas. É o último que a tia vai passar, tá bom? Ó. Maria tinha 3 pirulitos. Nossa amiga Maria tinha 3 pirulitos. Ó, 1, 2, 3 pirulitos. João tinha apenas 1. Vamos botar aqui embaixo. Que nosso amigo João só tinha 1 pirulito. Nossa amiga Maria tinha 3. E nosso amigo João só tinha 1 pirulito. Quantos pirulitos os dois ficaram? Ó, juntar os pirulitos de Maria e o pirulito de João. Bom, então vamos somar, porque nós vamos juntar. Maria tinha 3, né? Então, ó, 1, 2, 3 pirulitos. E João tinha só 1. Só 1 pirulito. Então, ó, se a gente juntar todos os pirulitos desses dois, ficam 1, 2, 3, 4 pirulitos. No total, ó, 4 pirulitos. Então, ó, com quantos pirulitos os dois ficaram? Eles ficaram com
4 pirulitos. Tá vendo? Maria tinha 3 e João tinha 1 só. Eles dois se juntaram, juntou toda a quantidade de pirulito que os dois tinham e deu 4 pirulitos, entendeu? O probleminha é uma historinha que a gente vai fazer com a família, com a adição. Nós vamos somar, tá bom? Com a historinha, vocês têm que prestar atenção. Aqui a tia botou no caderno de vocês um exemplo da Magali, que ela plantou no seu jardim 6 flores. No outro dia, ela plantou mais 3 flores. Quantas flores ela ficou no total? A tia colocou aqui um exemplo e vocês vão fazer essa aqui, ó, que é sobre a Rosinha. Vocês vão ler, pede ajuda da mamãe para ler para vocês e vocês vão resolver. No caderno de desenho, a tia, já que a gente já está na época de festa junina, a tia botou aqui para enfeitar um probleminha com Chico Bento e a Rosinha. Vocês vão pedir para a mamãe ler e vão calcular e colocar o resultado aqui para a tia, tá bom? Então, a nossa aula de matemática chegou ao fim. Eu espero que vocês tenham entendido o probleminha. O probleminha é uma historinha que vocês vão ter que, ó, pegar e somar, que a tia vai botar para somar. Não é todo probleminha que é de somar, não, hein? Só que a tia só vai passar para vocês de somar, tá bom? Então, um beijo para vocês, um bom final de semana. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa semana. Pintem os desenhos, façam eles direitinho, tá? Com capricho. Então, um beijo e até semana que vem. Tchau!